pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Fernanda. E eu sou a Bianca. Hoje a dica vai ser de um bolo salgado maravilhoso, com dois sabores de recheio. Bora aprender? Bora! Então vamos lá. Então, gente, para começar a nossa receitinha, vamos começar pelo patê de legumes, tá bom? Cenoura, uma cenoura ralada inteira. É, a minha cenoura aqui é média, tá? E se você já tá gostando da dica de hoje, já não esquece de deixar aquele joinha, tá bom? Se inscrever no canal e também me seguir no Insta. Milho, a gente vai usar meia lata, né? A gente vai fazer uma receita pequena, né? Só pra vocês aí ter uma ideia aí pra colocar na mesa do Natal, na entradinha, né? Meia lata de ervilha. Se você tiver alguma coisa aqui, quer dizer, se tiver alguma coisa que você não gosta, tira, tá bom? Acrescenta outra, meia xícara de azeitona, a gente triturou ela, tá? Tá bom? E aqui temos uma lata de atum ralado, tá? Fica mais fácil aí pra ficar bem misturadinho, né? Cheiro verde a gosto. Eu gosto bastante. Ai, eu gosto, gente. Gosto bastante. E vou colocar também uma pitadinha de orégano. Vamos dar uma misturada, né, gente? Agora vamos colocar sal a gosto. E vamos colocar maionese. Vou colocar aos poucos a maionese, tá bom? Coloco um pouquinho. Vou pegar meia lata de creme de leite. Aqui tem uma, eu vou dividir. Porque nós vamos fazer dois patezinhos, tá? Pronto. Agora eu vou misturar. Prontinho, gente, ó. Tá ótimo. Agora vamos reservar ele aqui. Vamos fazer o outro. Ó, aqui tem 100 gramas de presunto. E mussarela, triturado, tá bom? Cebolinha. E agora vamos pôr maionese também. Aí é a gosto, viu, gente? Você vê como que você gosta. Gosta bem molinho, patê ou mais sequinho. Aqui o meu tem que colocar pouca maionese, porque o creme de leite aqui é muito mole, gente. Olha só. Parece leite. Vou colocar até pouco, porque senão vai desandar minha receita. Ó, mistura. É uma dica também, né, mãe? Pra tomar cuidado com o creme de leite. É, porque, vixe, aí pra desandar, né? Aí eu prefiro colocar a maionese. Vou colocar mais um pouquinho de maionese aqui, gente. Orégano. A gosto. Mistura. E agora, ó, que rápido. Vamos montar? Então, gente, aqui, ó, na nossa travessinha, a gente vai colocar aqui um pouquinho de patezinho. Ó, pra gente fixar os nossos pãezinhos aqui, tá bom? Ó, a gente vai fazer uma torta pequena, tá bom? Só pra demonstrar pra vocês. Mas aí vocês podem fazer também se quiser, só aumentar a quantidade. Exatamente. Pronto. Agora a gente vem com o nosso patê. Olha que delícia de patê, gente. É bem fácil fazer também, né? Oh, muito fácil e rápido, né? Aí, antes de começar a churrasqueada, né? Da véspera de Natal, você solta isso aqui, ó, primeiro, para as pessoas irem beliscando, né? Os convidados, né? Beliscando, né? Tudo de bom, com uma coquinha. Ai, que delícia. Ou com uma cerveja. Ah, não, cerveja não dá certo. Tem que ser coca. Ai, gente, desculpa, mas cerveja é bom com tudo. Olha só, gente, isso tem cabimento. Agora a gente vem com os pãozinhos novamente. Colocar um em cima do outro, mais retinho possível, viu, gente? Se vocês tiverem um refratário assim, que seja no modelinho que você quer fazer, aí você usa, tá bom? É isso, ó.
Pronto. E agora o nosso patê de presunto. Ó, gente, patêzinho de presunto mussarela. Agora vamos com mais pão. E assim a gente vai fazer até terminar nosso patê ou ficar da altura que a gente quer, tá bom? Então, bora lá. Bora. Prontinho, gente. Olha o nosso bolão, quer dizer, nossa tortona. Agora a gente vai cobrir ele todinho com maionese. Aí é a hora da decoração, né, gente? Que eu sou meia péssima, né? E eu sei que vocês são maravilhosos nisso. Aí vocês vão fazer aí na casa de vocês. Lindo, maravilhoso. E eu vou fazer o meu aqui. Vamos ver como que vai ficar? Aí vocês deixam aí no comentário pra ver o que vocês acharam. Se a minha decoração é boa ou não. Olha, um passe de mágica. Prontinho, gente. Olha só a nossa decoração. O que vocês acham da minha ideia e a Bia executou? Comenta aí embaixo. Agora a gente vai levar pra gelar, depois a gente vem pra cortar, tá bom? Gente, voltamos pra cortar o bolo. Bolo não, torta. É, pode ser bolo também, né? Bolo salgado. Como que vocês chamam aqui? Aqui a gente se chamaria de um bolo salgado ou uma torta. É, na cidade de vocês, como vocês chamam? Ou como vocês gostam de chamar, né? Ai, que lindo, gente. Agora vamos ver. Mesmo. Que delícia. Então, gente, chegou a hora que eu mais gosto, hein? Experimentar. E antes, deixa aquele joinha. Se inscreva se não for inscrito. Também me siga nas redes sociais que vai estar abaixo do vídeo, hein? Vamos lá. Vamos ver se eu não vou destruir, né, gente? O bolo, né? Claro. É que tem que comer sentada, né? Com garfo, uma pata, né? Coisa boa essas tortas aqui, viu? Esses bolos salgados. Um pedacinho só. O Pingo quer. Excelente, gente. Depois eu vou sentar e comer sossegadinha. Esse foi o vídeo de hoje pra vocês. Espero que gostem. Faça. Se fizer, volte aqui para comentar o que vocês acharam. E eu espero vocês no próximo vídeo, né, gente? É claro. Bye, bye. Fiquem com Deus e até mais. Tchau. Tchau.